Olá, Xnivers! Recentemente eu ando trazendo a história de todos os pilares ou Hashiras de Demon Slayer, barra Kimetsu no Yaiba, como você preferir. E eu já trouxe as histórias do Tomioka, da Koshu, do Rengoku e também recentemente do Zui. E lembrando que no vídeo do Tomioka eu trouxe umas coisas a mais, além da história e habilidades deles. Dele eu também disse sobre como surgem os pilares, os descendentes, qual o treinamento deles. Então, se você quer saber dessas coisinhas adicionais, veja o vídeo do Tomioka que vai estar aparecendo em algum lugar aqui da tela, no card. E agora eu vou trazer a história da Mitsuri Kanjuri, que é a nossa pilar do amor. Lembrando que esse vídeo terá sim spoilers, afinal a gente não adentrou na vida dela, não sabe ainda quando ela vai aparecer, se vai ser nessa segunda temporada ou realmente quando vai adentrar na vida dela. Então lembrando que esse vídeo todo é um spoiler, então veja com a sua conta em risco. E se você quer apoiar o canal, me ajudar a crescer mais, se inscreva, ative as notificações. E também comente, porque isso me ajuda a saber que vocês estão gostando do conteúdo e assim eu vou trazendo mais ainda deles. Agora, deixando essas coisas de lado, vamos para o vídeo. Mitsuri Kanjuri é o pilar do amor e aparentemente ela é frágil, fofa, mas diferente do que sua aparência dá a entender, a Kanjuri é muito forte. Sobre seu passado, como eu havia dito, Kanjuri é muito forte, mas não apenas sobre suas habilidades como Hashira. Como também fisicamente, o que trouxe problemas sociais em sua vida. É que seus músculos têm uma composição diferente dos outros humanos. Ele possui uma densidade 8 vezes maior que o normal, apesar de não parecer. E por conta disso, ela afugentou diversos pretendentes ao longo dos anos. E por conta dos padrões da sociedade, a sua mãe a julgava bastante por conta dessa incapacidade de conseguir um marido. Além da força sobre-humana, ela possui uma cor de cabelo rara. A mãe da Kanjuri até tentou pintar, mas não deu muito certo. E é então que ela conhece o líder dos caçadores de demônios e ele disse a ela para se aceitar. E assim ela iniciou seu treinamento como caçadora e posteriormente virou uma pilar. E o seu atual objetivo é encontrar alguém mais forte que ela para assim ela poder se casar. Agora, entrando na parte da habilidades, as habilidades da Kanjuri. Força aprimorada. Desde a idade de 1 ano, Mitsuri possui uma força imensa que lhe permitia carregar objetos pesados, alguns pesando cerca de 120 libras. Na batalha contra Muzan, Mitsuri foi capaz de agarrar fisicamente um dos tentáculos de Muzan e arrancá-lo, sem o uso de sua lâmina. Velocidade e reflexos imensos. Em sua batalha contra o Russo Superior 4, ela é capaz de superar seus ataques normais, o forçando a começar a usar a arte de sangue. Depois de despertar sua marca do caçador de demônios, sua velocidade aumenta mais ainda. Marca. Durante sua batalha contra um dos clones de ódio do Rantengo, Zorakuten, Mitsuri havia acordado inconscientemente e obtido sua marca do caçador de demônios, que assume a forma de dois corações de cabeça para baixo e opostos um ao outro, com asas de anjo em ambos os lados, onde as duas pontas do coração se encontram e aparecem perto de seu pescoço, perto de sua clavícula. Quando isso se manifestou, a força física, resistência, precisão e poder de Mitsuri aumentaram dramaticamente ao ponto que ela foi capaz de ficar em pé de igualdade contra Zorakuten, enquanto ele estava desencadeando suas técnicas mais poderosas contra ela. Agora, sobre a respiração do amor, ela é uma respiração derivada da respiração das chamas, que é uma respiração original. As formas e técnicas usadas nesse estilo de respiração são uma combinação de ataques do tipo chicote e, portanto, só podem ser realizadas com sucesso por Mitsuri, devido à constituição única de seu corpo, que a torna incrivelmente flexível e ágil, mas ainda possuindo força desumana devido a seus músculos sendo 8 vezes mais densos do que os de um ser humano normal, permitindo que ela desferisse golpes rápidos e poderosos e se movesse sem obstáculos devido ao seu corpo não ser fisicamente volumoso. Lembrando que essa respiração é única da Kanjuri. Agora eu vou dizer as formas da respiração do amor. Primeira forma, arrepios do primeiro amor. Segunda forma, dores de amor. Terceira forma, chuveiro, cat love. Quinta forma, amor oscilante, garra selvagem. Sexta forma, ventos do amor com pernas de gato.
agora finalmente sobre a espada Nichirin, que como eu digo em praticamente todos os vídeos sobre os pilares barras hashiras, é uma coisa muito importante no Caçador de Demônios, é a sua principal arma, então ela varia aí com quem tá empunhando, como a gente vê no anime também, que pode mudar a cor e é também até o tipo de espada Nichirin, que alguns usam outros tipos de armas. Então agora vamos ver da Kanjuri. Mitsuri empunha uma espada do amor, que é extremamente fina e macia como um chicote. Ela possui as técnicas mais rápidas da Hashira devido à forte flexibilidade de sua lâmina, a maciez de seus músculos e a mobilidade de suas articulações. Devido à dificuldade de empunhar sua espada, só ela pode usá-la. Sua katana é rosa e seu punho tem a forma de um trevo de quatro folhas. As folhas têm um núcleo rosa com uma borda dourada com as palavras destruidor de demônios. E esse foi o vídeo contando a história, as habilidades e também a espada Nichirin da Mitsuri Kanjuri, que é pilar do amor, ou Hashira do amor, como você preferir. Lembrando que este é o quinto vídeo sobre os caçadores de demônios, então tem outros mais quatro caçadores de demônios, Hashiras no caso, que eu já falei sobre, então dê uma olhada na playlist, provavelmente vai ter uma playlist aqui sobre o anime Demon Slayer, ou Kimetsu no Yaiba. E lá vai estar os vídeos sobre os caçadores, demônios, os Hashiras, pilares, que eu já falei até agora. Lembrando, se você quer me apoiar, se inscreva no canal, porque isso ajuda a chegar em mais pessoas. Ative as notificações para você receber todos os vídeos que saem por aqui. E também comente, porque assim eu sei o que você está achando dos vídeos. E também recomende, também, se vocês puderem, recomendem os vídeos para seus amigos, colegas, familiares, para assim chegar mais pessoas que também curtem animes, Demon Slayer, Kimetsu no Yaiba. Então, ajudem, porque isso faz eu continuar postando vídeos no canal. E também, se você quer conversar comigo, saber o que eu tô vendo, o que eu tô lendo e por aí vai, me siga nas minhas redes sociais, que eu tô aparecendo em algum lugar aqui da tela. Então, dito isto, acho que não tem mais nada pra dizer. Então, bye bye! Com o coração, posso enxergar.